O crime chocou os moradores de Campo Limpo de Goiás, que tem quase 8 mil habitantes. Por volta das 4 da tarde de domingo, irmãos se desentenderam e um deles acabou morrendo. A vítima é Mauro Sérgio Borges. Dona Maria Badia contou que Maurinho, como era conhecido na cidade, morreu nos braços dela. Ele veio no meu rumo. Parece que ele estava pedindo socorro. Ele chamou, perguntou pelo meu marido, que eu chamava ele de mão. Cadê o Edmão? Eu falei, tá lá dentro. Aí foi a hora que ele veio, entrou, vim até beirando a lixeira lá. Aí foi a hora que foi caindo, eu peguei na mão dele. Na hora que eu peguei na mão dele, eu não dei conta de segurar ele. Ele era altão, mas eu segurei. Segurei o que eu pude, eu segurei. O crime aconteceu aqui nessa rua tranquila, em Campo Limpo de Goiás. A Polícia Civil apurou que os irmãos estavam nesta casa. Um deles, a vítima, Mauro Sérgio Borges, de 42 anos, estava muito bêbado, tinha ingerido bebida alcoólica durante o dia todo. O irmão de 50 anos teria brigado com a vítima. A mãe, num primeiro momento, até separou a briga entre os filhos. Mas eles vieram aqui para o lado de fora e eles trocaram socos. Mauro Sérgio pisou no meio fio, se desequilibrou, bateu a cabeça aqui nessa lixeira e em seguida bateu a cabeça novamente no chão. A polícia trabalha com a hipótese de lesão corporal seguida de morte. A família, muito abalada, preferiu não gravar a entrevista. O suspeito de 50 anos está foragido e agora a Polícia Civil está ouvindo testemunhas para entender o que aconteceu aqui dentro da casa. Dona Maria Badia disse que não consegue esquecer a cena do crime. Não sai da minha cabeça, ontem eu não dormi, não comi nada. E tá cena até agora. Eu deito, eu não esqueço um minuto dele vindo no meu rumo. Acho que ele queria pedir socorro.